E havendo escapado, então souberam que a ilha se chamava Malta. E os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade, porque, acendendo uma grande fogueira, nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. E havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vides, e pondo-a no fogo, uma víbora, fugindo do calor, lhe acometeu a mão. Os bárbaros, vendo-lhe a víbora pendurada na mão, diziam uns aos outros: certamente esse homem é homicida, visto como, escapando do mar, a justiça não o deixa viver. Mas sacudindo ele a víbora no fogo, não sofreu mal algum. Meus irmãos, essa é uma história da Bíblia que me impressiona muito pelas lições que nós podemos tirar desse texto. Ali foi feita uma fogueira, e o versículo 2 diz que a fogueira, do capítulo 28, 2, diz que a fogueira era grande porque o amor foi grande. E os bárbaros usaram conosco de não pouca humanidade. Eles estavam, depois de dias à deriva, de dias o navio naufragou, eles estavam pendurados em madeiras soltas, chovia, eles estavam com muito frio, e eles prepararam uma grande fogueira. O número, você pode pensar, mas que tamanho era essa fogueira? Era grande, porque só de náufragos eram 276. Eram 276 que estavam saindo do mar. A fogueira era grande, porque grande foi o livramento do Senhor na vida deles. Meus irmãos, a realidade neotestamentária, como igreja pentecostal nascida sobre a égide do Espírito Santo, nós dizemos que a fogueira é realmente grande, porque a palavra de Deus, ela é fiel, e ela cumpre a promessa de Deus sobre nós. E a promessa está em Mateus capítulo 1, versículo 11. Mateus 1, 11. Eu anotei errado aqui. Não, desculpa, é 3:11. Desculpa. Meu olho foi que bateu errado. E eu em verdade vos batizo com água para o arrependimento, mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Meus irmãos, nós temos promessas do Senhor sobre a nossa vida. Em Lucas 24, 49 diz: e eis que sobre vós envio a promessa do Pai, ficai, pois, em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Em Atos capítulo 1, versículo 5 e versículo 8 diz: mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e ser-me-eis testemunha, tanto em Jerusalém, Judeia, Samaria e até os confins da terra. Nós somos um povo que temos uma promessa. A promessa de revestimento do Espírito Santo. Cada um de nós temos uma convicção: não estamos sozinhos, não estamos vivendo uma vida que Satanás pode ter êxito sobre nós.
nós somos capacitados e revestidos do poder do Espírito Santo. E esse Espírito Santo, ele quer batizar a cada um de nós com fogo e com alegria e com poder. A fogueira era grande, porque grande era a obra redentora, assim como a coluna de fogo só foi concedida depois do cordeiro pascual imolado. O fogo do Espírito só foi concedido à igreja depois que Jesus derramou seu sangue por nós. Depois que Ele nos ligou novamente a Deus, depois que Ele restaurou a possibilidade do homem ser perdoado. Como uma locomotiva, ela caminha em cima de 2 trilhos. A igreja, ela está caminhando em cima de 2 trilhos. O sangue de Jesus que nos purifica de todo o pecado, e o revestimento do Espírito Santo e com fogo. A fogueira, meus irmãos, era grande, porque o seu alcance é grande. A Bíblia diz em Atos, capítulo 2, versículo 2, 3 e 4, Atos 2, 2, 3 e 4, ele diz assim: e de repente veio do céu um som, como de um vento veemente e impetuoso, e encheu toda a casa em que estavam assentados. E foram vistas por eles línguas repartidas, como que de fogo, os quais pousaram sobre cada um deles. E todos, observem esse todos, e todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concediam que falasse. Meus irmãos, nós estamos debaixo de uma promessa, há uma promessa de Deus. Deus quer um povo revestido de poder. Esta promessa vem lá do Velho Testamento, foi predito em Joel, e nos últimos dias acontecerá, diz o Senhor, que do meu Espírito derramarei sobre toda a carne. Os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos jovens terão visões, os vossos velhos sonharão sonhos, e também do meu Espírito derramarei sobre os meus servos, as minhas servas, naquele dia, e profetizarão. Querido, nós precisamos viver esta realidade. Tudo isso, todas essas promessas, não foram colocadas na Bíblia apenas para nós lermos. Estas promessas foram colocadas para que a igreja vivesse. Nós estamos vivendo num mundo cheio de deturpações, conturbado. Nós estamos vivendo num momento que as pessoas tentam tirar a sua vida. Nós estamos vivendo num momento onde o certo passou a ser errado e o errado passou a ser certo. A igreja do Senhor, ela foi colocada na terra para ser sal da terra e luz do mundo. A igreja foi colocada na terra para dar direcionamento à humanidade. E nós não podemos dar esse direcionamento se não estivermos revestidos do poder do Espírito Santo. Queridos, no livro de Atos, capítulo 2, versículo 37, 38 e 39, há uma palavra, ele diz: e ouvindo eles isso, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos: que faremos, homens, irmãos? E disse Pedro: arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, em remissão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo.
porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos, e a todos os que estão longe, a tantos quantos Deus, nosso Senhor, chamar. Meus irmãos, essa promessa é para a igreja. Nós precisamos começar a entender que não tem como viver nesse mundo, não tem como resistir às ciladas, não tem como resistir às setas, não tem como resistir a todas as astutas armadilhas de Satanás, se nós não estivermos cheios do Espírito Santo. Meu irmão, uma vida cheia do Espírito Santo é uma vida feliz. Uma vida cheia do Espírito Santo é uma vida de testemunho. Uma vida cheia do Espírito Santo, ele trabalha na obra do Senhor. Uma vida cheia do Espírito Santo, a sua boca profetiza vida. Uma vida cheia do Espírito Santo, o seu coração, ele vive a todo tempo em relacionamento com o seu Criador. Só existe um caminho para quem foi resgatado e salvo, é vir correndo para a fogueira. Querido, precisamos todos nós de corrermos para a presença de Deus. Precisamos todos nós de sermos revestidos de poder. Precisamos todos nós de sermos capacitados por Deus para andarmos no mundo dia após dia e dizer não para as ciladas de Satanás, dizer não para as setas que vêm sobre a nossa vida. O Espírito Santo é quem vai nos conduzir, o Espírito Santo é quem vai nos revestir, o Espírito Santo é quem vai trazer a alegria do Senhor. Nós cantamos que a alegria do Senhor é a nossa força. A fogueira se apaga se não houver disposição de mantê-la acesa. Em Atos capítulo 28, versículo 3, diz assim: e havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vides, e pondo-a no fogo, uma víbora, fugindo do calor, lhe acometeu a mão. Deus está à procura de catadores de gravetos. Deus está à procura de pessoas que queiram ajuntar outras pessoas na fogueira. Deus está à procura de homens e mulheres que se coloquem à disposição. Meus irmãos, Deus está à procura de gravetos do amor, homens que possam entender Coríntios capítulo 13, ainda que eu fale toda a língua, ainda que eu fale tudo isso, se não houver amor, a vida do crente é uma vida de amor, a vida do crente é uma vida de perdão, a vida do crente é uma vida de renúncia, a vida do crente é uma vida de plantar, a vida do crente é uma vida que precisa demonstrar, agir e conduzir a sua vida, sendo dirigido pelo amor, o amor verdadeiro. Meu irmão, Deus está à procura de ajuntadores, de gravetos, de santificação. A Bíblia diz: segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Todos nós queremos ver a Deus, todos nós queremos ser arrebatados, todos nós queremos ir para o céu, todos nós queremos morar com Cristo, todos nós queremos ir para Canaã celestial, mas a Bíblia diz: a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Meu irmão, Deus está chamando a sua igreja para uma vida de santidade. Deus está chamando a sua igreja para uma vida de
entrega total. Deus está chamando a sua igreja para uma vida de dedicação ao Senhor. Meus irmãos, Deus está à procura de gravetos do que aqueles que recolhem gravetos do amor, gravetos da santidade, mas Deus está procurando aqueles que também recolhem gravetos de oração. A Bíblia diz: orai sem cessar, buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Um crente que ora, ele tem promessas. Um crente que ora, ele luta. Um crente que ora, a certeza é vitoriosa, porque nós levamos as nossas petições a Deus e a vitória é certa. Deus está buscando homens e mulheres que queiram ir para a fogueira, que queiram se chegar no altar e dizer: eu quero fazer parte desse mover do Senhor. Meu irmão, Deus está procurando gravetos que ensinam a palavra. Em Jeremias, capítulo 23, 29, diz: não é a minha palavra como fogo, diz o Senhor, e como martelo que esmiuça a pedra? Meu irmão, a Bíblia diz: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Esta palavra não está entre nós para ser deixada de lado. Esta palavra não está diante de nós apenas para ser admirada. Esta palavra é que nos afasta do pecado. Esta palavra que nos mostra o caminho que nós devemos andar. É esta palavra que nos adverte para nós vivermos uma vida de santidade. É esta palavra que nos mostra o que Deus espera de cada um de nós. Quando esta fogueira está acesa, nós esquecemos do frio. Em Mateus 28, em Atos 28, 2, diz: porque acendendo uma grande fogueira, nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Meus irmãos, imagine aqueles 276 pessoas, náufragos, tinham lutado com a tempestade por diversos dias, estavam desnutridos, estavam exauridos de cansaço, pois agarrado a pedaços de madeira, objetos do navio, ainda tiveram que nadar até a ilha de Malta. Estavam com muito frio. Esta era a senda sofrida por aqueles homens. E Paulo, ele diz: em trabalhos de fadiga, em vigílias muitas vezes, em fome, em sede, em jejum muitas vezes, em frio, em nudez. Mas ele está dizendo: ninguém nos separará do amor de Deus. Ninguém pode nos separar do amor de Deus. Meus irmãos, tem pessoas hoje morrendo de frio, em vários lugares que a temperatura mudou. Essa semana o pastor Roberto esteve no sul e teve um dia lá que deu 2 graus. 1 grau, ele falou: esta terra, esse que te digo, não é para mim morar aqui. Ele ficou apavorado lá no sul. Meus irmãos, eu fico vendo quantos crentes estão vivendo uma vida de frieza espiritual. Isto é sinal dos últimos tempos. A Bíblia diz que nos últimos tempos, um sinal da volta de Jesus era a frieza espiritual no coração. Em Mateus 24, versículo 12, Mateus 24, 12 diz: e por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriará. Meus irmãos, é o que acontece quando somos vitimados pela frieza, ficamos insensíveis à palavra de Deus, ficamos insensíveis à graça do Senhor, pouca queremos ir à igreja, ou viramos
Aqueles que só vão um dia da semana num culto. Ei, irmão, se você ficar sem se alimentar durante a semana, você passa mal. Nós precisamos estar na casa do Senhor. A casa do Senhor traz recado de Deus para você. Na casa do Senhor, a comunhão de uns com os outros. Na casa do Senhor, nós aprendemos o relacionamento. Meus irmãos, há muitas pessoas que vêm à igreja somente quando estão escalados em algum departamento. Deus está dizendo para a igreja: é hora de servir ao Senhor com alma. É hora de servir o Senhor com integridade. É hora de buscar o Senhor a tempo e a fora de tempo, porque senão tudo que nós fizermos, caiu minha boniteza, tudo que nós fizermos aqui vai ser em vão. Nós vamos cantar, vai ficar bonito, mas vai faltar unção. Nós vamos pregar, as palavras serão bonitas, mas as pessoas não serão transformadas. Meus irmãos, nós estamos precisando que a igreja se envolva, cada irmão possa entender que não é hora de ficar parado, não é hora de ficar em cima do muro, é hora de tomar uma posição, porque todas as vezes que nós ficamos frios, o primeiro sinal que vem à nossa vida é murmuração. Nada para nós está bom, está tudo errado, está tudo agindo de maneira equivocada. E aí nós começamos, ao invés de olhar a centralidade de Cristo, nós olhamos os erros que as pessoas têm. E quem não os tem? Quem não tem falhas? Meus irmãos, nós precisamos nos levantar, começarmos a viver uma nova história. Tem uma placa de uma igreja nos Estados Unidos que ela estava dizendo uma coisa, mas ficou muito interessante. A placa dizia: a igreja está fechada por falta de aquecimento. Era um aquecimento físico, porque todos os locais de frio têm os aparelhos que vai aquecer. Mas quantas igrejas estão fechando porque não tem mais a presença de Deus dentro dela? Está faltando o aquecimento de Deus nos corações. Alguém conta um testemunho e as pessoas olham e dizem: ele pensa que eu vou acreditar. Meu irmão, o nosso Deus é o Deus do impossível. O nosso Deus é o Deus que curou no passado e continua curando. O nosso Deus é o Deus que livrou no passado e continua livrando. O nosso Deus é o Deus que abriu a madre de mulheres no passado e continua abrindo. O nosso Deus é o Deus do sobrenatural. E a Bíblia diz: nada é impossível para o Senhor. Meus irmãos, nós precisamos manter a fogueira acesa. E dois fatores que nós precisamos mencionar aqui nesta noite. Quando se sente frio, é automático. Nós buscamos imediatamente o aquecimento. No livro de João, capítulo 18, versículo 18, diz: a noite estava muito fria. Pedro aproximou-se da fogueira para aquecer. Todas as pessoas que estão vivendo esse momento de frieza, precisa buscar a presença do Senhor, precisa buscar a graça do Senhor, precisa buscar a glória do Senhor. Deus tem uma palavra para o seu coração. Deus quer te revestir do Espírito Santo. Deus não quer te ver andando cabisbaixo. Deus não quer te ver andando como quem não tem solução para os teus problemas. Deus tem uma resposta para cada indagação da tua vida. Deus tem uma resposta para a tua casa. Deus tem uma resposta para o teu casamento. Deus tem uma resposta para a tua empresa. Deus tem uma resposta para a tua vida. Se debaixo de um intenso frio nós não conseguimos
nem respirar. Uma vez, logo nas primeiras vezes que eu ia aos Estados Unidos, 80 e alguma coisa, e nós pegamos um carro e fomos pregar em Boston. Nós estávamos em Danbury. E é uma distância razoável. E nós fomos pregar. Na volta, o carro quebrou o aquecedor. E estava fazendo menos 15. Eu desci para abastecer o carro e queimou o meu rosto todo. E aí, fui tomar um lanche, pegar um café bem quente. E o rapaz disse, você vai pegar a estrada sem aquecimento? Eu disse, vou. Ele disse, olha, você vai passar mal. Vai ter momentos que você não vai conseguir mover a mão. Eu não conhecia aquilo. Eu não tinha a mínima ideia do que era isso, porque eu nunca tinha experimentado. Falei, esse povo aqui é tudo assustado. Eu vou. Eu sou baiano. Eu vou. Irmãos, poucos quilômetros da frente, o volante estava gelado e a minha mão não fazia nada. Eu parei num outro local que estava aquecimento, esperamos amanhecer o dia. Meus irmãos, quantos irmãos estão paralisados no ministério? Quantos irmãos que pregavam não pregam mais? Quantos irmãos que cantavam não cantam mais? Quantos irmãos que testemunhavam não testemunham mais? Quantos irmãos que tinham um chamado de Deus para a sua vida, e esse chamado foi colocado num lugar paralisado por causa da frieza espiritual que entrou no seu coração. E quando a gente vai conversar, as pessoas dizem, pastor, são os problemas da vida. Eu quero te falar, não são os problemas, é que nós perdemos a sensibilidade do temor do Senhor. Meu irmão Spurgeon, num dos livros dele, nesse livro, Spurgeon ainda fala, ele conta a história de um pai que sua filha foi para a Europa antiga, e a filha escreveu para o pai, dizendo, pai, aqui faz muito frio, o que eu devo fazer? E a resposta do pai foi, permaneça perto do fogo. Ei, irmão, não se afaste da casa de Deus. Não se afaste da reunião de oração, dos cultos da escola bíblica dominical. Não se afaste, porque só quando nós aprendemos a palavra que nós resistimos o diabo. Não se afaste do Espírito Santo. Não se afaste da comunhão. Não se afaste da busca intensa da glória de Deus sobre a nossa vida. O segundo conselho daquele pai: fique perto de alguém. Meus irmãos, quando se faz frio, é comum ver grupos que se juntam para fazer uma fogueira e se aquecer. Você não quer se esfriar? Fique perto de alguém. Viva em comunhão. A comunhão que o Salmo 133 diz, ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam união. É como óleo precioso que desce sobre a barba de Arão. Nós precisamos viver em comunhão. Sozinho, você é uma presa fácil. O diabo lança tristeza. O diabo lança tantas setas no seu coração. Por que que tem tantas pessoas vivendo dias difíceis, dias de tristeza tremenda? Quando nós estamos em comunhão da igreja, um perto do outro, a gente olha um para o outro e diz, você está passando por problema, deixa eu orar por você, e um cobre o outro de oração. É hora de se juntar, é hora de buscar a presença do Senhor. Sozinho, você é uma presa fácil. Sabemos que somos diferentes uns dos outros,
mas é possível ter unidade na diversidade. Esses dias, eu estava vendo um documentário na Discovery, e ele estava falando sobre os animais que se juntam no frio para se aquecerem um ao outro. E eles fazem um bolinho. E é tão interessante. E eles mostraram uns animais que eu nunca pensei que eles poderiam se juntar. O porco de espinho. Mesmo sendo diferente, eles estavam juntos para aquecer um ao outro. Ei, mesmo você pensando diferente, nós precisamos estar juntos. Mesmo você pensando de uma forma um pouco diferente, nós queremos andar juntos com você, queremos orar por você, queremos dar cobertura espiritual a você, queremos ver você saltitando na presença de Deus, queremos ver um sorriso nos seus lábios, no meio dos problemas, porque a glória do Senhor vem sobre nós, é no meio do problema que nós sentimos a mão de Deus dizendo: eu estou contigo, não pasme nem te espantes, porque eu sou teu Deus, eu estou contigo. Meu irmão, o terceiro conselho daquele pai foi: mantenha-se em movimento. Meus irmãos, permanecer inerte no frio intenso é morte certa. Ficar paralisado no frio, você quando vai se mover, você não consegue. Romanos capítulo 12, versículo 11. Romanos 12, 11. Ele diz assim: não sejais vagarosos no cuidado, sede fervorosos no espírito, servindo ao Senhor. Meus irmãos, o frio não deve nos deter. O frio não pode nos parar, a frieza espiritual. Hoje você abre um celular, tem de tudo ali para te tirar da presença de Deus. Você vai para um computador estudar, na hora que você abre as suas pesquisas, você tem de tudo ali para te afastar da presença de Deus. Eu quero te dizer uma coisa: é hora de você entender que Deus está à busca daqueles que olham para as coisas do mundo e diz: não, eu sou o templo do Espírito Santo de Deus. O meu coração está cheio da glória de Deus. Eu não preciso de nada que o mundo tenta colocar em mim, porque eu tenho a bênção de Deus sobre a minha vida. E o quarto conselho daquele pai foi: fique onde bate o sol. Meus irmãos, a Bíblia diz que Jesus, Ele é o nosso sol. Portanto, o Senhor Deus, em Salmo 84, 11, diz: portanto, o Senhor Deus é sol, Ele é escudo. Mas para vós, os que temeis o nome do Senhor, nascerá o sol da justiça, trazendo cura nas suas asas. E vós saireis saltando como bezerros, dizendo: eu estou abençoado diante do Senhor. A presença de Jesus nos aquece, a presença de Jesus nos dá vigor, a presença de Jesus traz alegria para nós, a presença de Jesus traz vida. Aqui tem poucos irmãos que andaram no trem Maria Fumaça. Eu andei, era muito interessante. Colocava fogo na caldeira e ficava uma pessoa só por conta de colocar carvão e madeira na caldeira para pegar fogo. A proporção que ia tendo o calor na caldeira, o trem começava a se mover. E era interessante, porque na hora que ele começava, ele ia devagar. Ele ia devagar e apitando.
As viagens eram longas, as viagens traziam grandes surpresas para nós, porque nós saíamos de uma cor e chegávamos de outra, por causa da fuligem que vinha para o trem, e aí a gente chegava lá completamente colorido. Mas uma coisa que eu ficava impressionado, é que o trem não podia se mover, se não tivesse fogo na caldeira. Meu irmão, eu quero te dizer algo, quanto mais fogueira estiver acesa, mais as pessoas vão se aproximar de você. Porque quando você estiver na presença de Deus, vai na sua vida, você sempre vai ter uma palavra rema para ministrar. Quando você estiver diante do Senhor, diante da glória do Senhor, aquecido pela glória do Senhor, você vai ter energia para resistir a Satanás. Você vai ter energia para trazer para a sua casa a bênção do Senhor. Meus irmãos, observem isso aqui. Quem foi atraído para aquela fogueira? Todos. Não teve exceção, todos. O capitão do navio, os marinheiros, toda a tripulação, os policiais, os soldados, o centurião, e os prisioneiros. Na fogueira não havia ninguém diferente. Todos eram iguais, porque todos precisavam se aquecer. Meus irmãos, quando todos nós estamos juntos no fogo, nós somos transformados, todos nós, em servos do Deus vivo. Na fogueira nós nos convergimos, porque todos nós estamos buscando a glória, todos nós estamos buscando o revestimento, todos nós estamos buscando a unidade, todos nós estamos buscando a presença de Deus. Na fogueira todos os títulos caem, não tem ninguém maior do que o outro, porque o maior é o fogo do Espírito Santo sendo derramado na vida de cada um e nos revestindo de poder. Em Colossenses capítulo 3, versículo 10 e versículo 11, Colossenses 3, 10 e 11, e vos vestiste de novo, que se renova para o conhecimento, segundo a imagem daquele que o criou, onde não há grego, não há judeu, circuncisão, nem incircuncisão, bárbaro, cita, servo ou livre, mas Cristo é tudo em todos. Meu querido, eu quero te dizer uma coisa. Existem 3 coisas que unem o povo de Deus: a aflição, a perseguição e a fogueira do avivamento. Querido, os irmãos, será que nós precisamos esperar uma tempestade sobre o Brasil para nós nos unirmos para buscar o Senhor? A igreja do Senhor no Brasil já está passando por um momento delicado. Pregar nas ruas hoje já é um problema. Testemunhar já é um problema. Meus irmãos, cada um de nós precisamos estar mais próximos uns dos outros. Cada um de nós precisamos estar cheios do Espírito Santo. Hoje pela manhã nós falamos sobre examine, pois, o homem a si mesmo, e assim coma desse pão e beba desse cálice. O exame não é um exame qualquer. Não é para examinar, encontrar erros e deixar de participar da ceia. Não. Ele diz: examine, pois, o homem a si mesmo. Faça um concerto e coma do pão e beba do cálice. Meus irmãos, Deus está à busca hoje de pessoas que perseverem na doutrina.
Deus está à busca hoje de pessoas que perseverem no amor. Deus está à busca hoje de pessoas que queiram a presença de Deus sendo derramada na vida de cada um de nós. A fogueira da santificação, ela precisa estar acesa no nosso lar. A fogueira da santificação, ela precisa estar acesa na nossa vida. O Espírito Santo, é Ele quem acende a fogueira. O Espírito Santo, é Ele quem faz milagres. O Espírito Santo, é Ele quem nos dá poder para testemunhar. Em Atos, capítulo 4, versículo 29 a 31. Eu quero convidar toda a igreja a ficar de pé. Agora, pois, ó Senhor, olha para as suas ameaças e concede aos teus servos que falem com toda, escuta aí, falem com toda ousadia a tua palavra. Enquanto estendes a tua mão para curar e para que se façam sinais, prodígios pelo nome do teu santo Filho Jesus. O 31. E tendo orado, moveu-se o lugar em que estavam reunidos, e todos foram cheios do Espírito Santo, e anunciavam com ousadia a palavra do Senhor. Ei, ele diz, e tendo ele orado. Será que cada um de nós, nesta noite, não podemos entregar a nossa vida ao Senhor? Deus, aqui estou, Senhor. Deus, muda a minha vida. A Bíblia diz que a ceia é um memorial. É para nós nos lembrarmos do sacrifício. Ele tomou o lugar, o meu lugar, o seu lugar. Ele derramou o sangue para perdoar os meus pecados, os seus pecados. E agora, Ele quer que cada um de nós seja revestidos de poder para pregar com intrepidez, para falar com ousadia e para ver o agir e o manifestar da glória do Senhor. Ei, Deus trouxe você aqui. Eu tenho convicção disso. Não é. O mundo não vai te reconhecer como homem de Deus e mulher de Deus, se você permanecer frio, se você permanecer parado. Pastor, eu não sei falar. Ele diz, abre a tua boca e eu colocarei as minhas palavras nela. Deus está te chamando. Deus está te chamando para uma vida de santidade. Deus está te chamando para uma vida de comunhão. Deus está te chamando para uma vida na presença dEle. A igreja não é uma sociedade de pessoas. A igreja é a noiva de Cristo, sem mácula, sem ruga. Ele vem buscar a igreja que tem as suas mãos limpas. Ei, Deus trouxe você aqui hoje para dizer, é hora de você entrar nessa fogueira. Muitos irmãos que estão aqui já foram batizados no Espírito Santo e pararam de falar em línguas, pararam de orar por enfermos, pararam de ter visões, pararam de ter discernimento, porque os problemas vieram sobre a sua vida,
e houve um esfriamento. Ei, hoje Deus te trouxe aqui para dizer é hora de mudança. Nós vamos cantar uma música. Se você quiser, eu queria orar com você. Se você quiser dizer, Deus, restaura em mim tudo aquilo que o Senhor já me deu. Eu quero voltar a ser tocha viva do altar. Eu queria que você deixasse o seu lugar e viesse do altar. Nós vamos orar juntos. Hoje, Deus te tirou lá de casa e disse, eu quero renovar a tua vida. Pode deixar o teu lugar. Essa é uma hora do sopro do Espírito Santo.